existe índio? Ó, índio, eu tenho um colega que diz que índio é um metal, né? É um metal que tem número atômico, massa atômica. Então, índio é uma invenção. Eu não sou metal, inventaram esse negócio de índio que não tem nada a ver comigo, não tem nada a ver com os nossos povos. É isso aí. Edson demonstra aí com essa fala que índio é um termo externo que os europeus impuseram aos povos nativos do continente americano, tentando inclusive tirar toda a diversidade desses povos e quebrando com a força, a garra e a história desse povo, né? Índio está lá na tabela periódica, né? É um metal. Índio é um metal. Então, assim, quando falam de índio, na verdade, é um desrespeito total com essa diversidade que em 1500, no ano de 1500, eram mais de 1000 povos, mais de 1000 línguas faladas e que hoje, apesar de uma violência muito grande, hoje nós temos aí mais de 300 povos diferentes, mais de 300 línguas diferentes que não cabem na palavra índio. A história brasileira tem que ser desmistificada. No sentido de que existe uma história contada, que é a história oficial, que é uma versão que não contempla a verdadeira versão que os povos indígenas têm sobre a história propriamente. Então, quando a gente abre os livros didáticos, por exemplo, de história, tem lá um capítulo, né, que é no início do livro, que diz assim: quando tudo começou, né, aí fala do ano de 1500, né, para os povos indígenas, essa versão é agressiva, porque a presença dos povos indígenas neste lugar que apelidaram de Brasil, a presença dos povos indígenas aqui tem mais de 12 mil anos, então 1500 é ontem para a história dos nossos povos aqui. E a lei 11.645 de 2008 vem trazer isso para discussão mesmo dentro das escolas, né, desmontar essa história que não contempla os povos indígenas, para falar da versão indígena da história. Né? E aí, para demonstrar, por exemplo, né, que o indígena pode ser indígena e pode ser doutor, pode ser indígena e pode ser dentista, pode ser indígena e pode ser piloto de avião, pode ser indígena e qualquer coisa que ele quiser, porque o pertencimento indígena não está vinculado à profissão ou qualquer outra tarefa ou função. Ser indígena não é estar preso ao passado. Ser indígena não é folclore. As escolas ainda trabalham muito com o indígena na perspectiva de índio folclore. E aí a escola lembra assim: ah, o que, que o índio deixou de contribuição para a sociedade brasileira? E o pessoal lembra: ah, deixou a farinha, né? Deixou o peixe, deixou, né, isso e aquilo. Na verdade, não é que o indígena deixou, né? Existe claramente dentro da sociedade brasileira traços que são da cultura indígena. Mas para além disso, os povos indígenas estão aqui. Né? E aí eu ouso falar que os povos indígenas sempre estiveram, estão e sempre estarão. Né? Então, os povos indígenas, em grande medida, estão excluídos dos meios culturais, sociais, porque, historicamente, a diversidade indígena foi transformada em desigualdade. Né? E aí o resultado disso é que os povos indígenas estão efetivamente excluídos. Né? Os índices escolares entre os indígenas é muito baixo, né? Os indicadores sociais são muito baixos e atrasados, eu diria assim. Mas isso não significa que existe uma natureza indígena atrasada. Na verdade, os povos indígenas foram empurrados para uma situação de desigualdade a tal ponto que hoje nós, indígenas, estamos exigindo do Estado políticas públicas de reparação. Políticas afirmativas com cotas, né, nas universidades, com cursos específicos para formar profissionais indígenas, porque o Estado nos deve isso. O senhor tem uma preocupação não só com o povo indígena, mas, ou como o senhor falou, que não existe um povo indígena, na verdade, mas o nativo, né? A pessoa que nasceu, que é o verdadeiro dono dessa terra. Mas tem uma preocupação com o todo, com essa coisa do envolvimento. Como é que essa questão do desenvolvimento e do envolvimento? Explica um pouquinho pra gente como é que é isso.
Então, eu fico pensando que a humanidade, né, resolveu caminhar por um projeto de desenvolvimento que tem a ver, que tem uma ligação com o projeto iluminista no século XVIII. E esse projeto, então, dizia que a humanidade inevitavelmente caminharia num processo de desenvolvimento infinito que o levaria à felicidade. Só que passados alguns séculos depois disso, a gente vê que não, que esse projeto, na verdade, naufragou, né? Não existe felicidade hoje, né? As pessoas estão angustiadas, né? O meio ambiente está totalmente devastado, as relações sociais estão fragilizadas, as guerras são permanentes e as desigualdades sociais estão escancaradas em qualquer lugar do país. Então, essa palavra desenvolvimento, ela me leva a pensar que está se pensando numa negação de uma política de envolvimento, né? Eu costumo dizer que nós, povos indígenas, não queremos o desenvolvimento, nós queremos uma política de envolvimento no sentido de respeito entre as pessoas e entre as pessoas e todas as formas de vida e as pessoas e a natureza, né? E a partir dessa política de envolvimento, eu penso que é possível pensar numa igualdade e numa felicidade, né, que pode perdurar por um tempo longo.